Fala pessoal, beleza? Aqui é seu amigo Alexandre, sou servidor público, sou policial civil. Galera, no dia de hoje eu fui lá pegar o meu uniforme na Polícia Civil, tá? Muita gente está se perguntando, ora, você não tinha uniforme? Galera, a Polícia Civil, ela usa uniformes, mas são uniformes que o próprio policial compra, justamente para fazer operações, né? Para passar ali o dia a dia, às vezes na delegacia, com uma camisa polo escrito Polícia Civil, tudo aquilo ali, galera, é comprado pelo próprio policial, tá? Aqui no Ceará sempre foi assim. E agora, galera, eles resolveram ali pagar o uniforme, né? Dar o uniforme. E mais, também deram ali a botina, né? E tá para vir ainda uma japona, né? Também a gente vai ficar aqui nessa expectativa. Então, galera, fiz uma filmagem, inclusive, hoje lá no centro ali de distribuição desses uniformes. E tá aqui o kit que eu ganhei da Polícia Civil, né? Tá aí o meu nomezinho aqui, quando eu fui buscar lá. E assim, eu acho de suma importância você ter uniforme, porque às vezes você vai fazer uma operação que tem um conjunto de policiais, é interessante que tenha uma caracterização para que as pessoas de fora saibam que quem está ali é o corpo policial, são policiais fazendo aquela operação. Você não vai meter o pé na porta das pessoas de madrugada, de madrugada ou 5 horas da manhã para cumprir ali o mandado de prisão, né, ou de busca e apreensão, e ali você totalmente apaisando. Você tem que ter alguma caracterização do Estado. Então eu acredito que foi essa ideia ali que a Polícia Civil, que o governo do Estado do Ceará teve com relação a esses uniformes. Lembrando que a Polícia Civil vem passando por uma reestruturação bem bacana, tá comprando diversas viaturas, armamento, comprou esses dias Glock, para minha surpresa, tá? Comprou pistolas Glock, reformando os prédios, enfim, tá dando um up aqui grande aqui na Polícia Civil. Então, galera, vamos abrir aqui, né? O kitzinho que me pagaram lá. Isso aqui é bem rústico, aqui não é aqueles vídeos de review, não, tá? Isso aqui é só para vocês verem aí como é que foi me dado aqui esse uniforme. Eu nem abri ainda. Obviamente eu vi a calça, né, lá no centro de distribuição, mas ó, tô abrindo agora. A minha própria tô abrindo agora, né? A calça aí, ó, é o tecido dela é tecido Ripstop. Ele, se você jogar água, ele não molha, né? Ele não molha. Tamanho aí, galera. Ela é bem operacional, tá vendo aí, ó? Cheio de bolsos. Ela tem esses ajustes aqui embaixo, tá vendo, ó? Tem ajustes aqui embaixo, aqui dentro também tem uma bota, olha aí, bem reforçada. Lembrando também pra galera aí da T2 que tá por vir, tá? Também tem uniformes pra vocês, tá? Já tava lá o uniforme da T2, olha aí como é que é bacana. Esse uniforme aqui é o uniforme que você vai ter que utilizar por obrigação, vai ser obrigatório agora nas operações policiais. Tá? Quando for feito operações ou aquelas operações de saturação, porque aqui no Ceará a Polícia Civil também vai para a rua para fazer ostensividade, assim como a Polícia Civil, assim como a Polícia Militar, tá? Aqui tem, a gente chama de Operação Égide. Você vai para a rua fazer ali saturação de policiamento ostensivo. Então você vai ser obrigado a usar esse uniforme. Aqui está a camisa polo. Ó, tá bem dobradinha. Não abri, tô abrindo agora. Olha a camisa polo aí, ó. Já vem agora o nome inspetor, não tinha antigamente, né? As pessoas faziam só sem o... só escrito Polícia Civil, agora vem inspetor, vem escrivão, enfim. O logo, já é o logo novo, né, da Polícia Civil. Camisa bem grossa, dá pra ver que é um material bem bom, bem bacana. Polícia Civil. Porém, eu achei a camisa antiga que eu compro, né? Eu achei ela um pouquinho mais bem trabalhada, né? O nome, tá vendo? Isso aqui é o que já comprei. Isso aqui é comprada por mim, ó. Eu achei que as letras são bem mais trabalhadas, tá vendo? O escudo, esse tipo de escudo aqui, ó, tá vendo? Com esse tipo de emborrachado, eu achei mais legal. A maioria utilizava assim, ó, só escrito Polícia Civil, sem ter ali nada escrito do seu cargo, né? Então agora aqui, ó, você tem ali o cargo e tem essas bordas aqui, ó. Essas bordas na gola e na manga. Lembrando que isso aqui é padrão nacional, galera. Toda Polícia Civil no país vai ter que usar esse mesmo uniforme. É um acordo, tá, que fizeram para todo mundo ter a mesma caracterização. Viaturas no Brasil inteiro vai ter a mesma plotagem e o escudo também, mudando só esse miolo aqui. Cada um vai ter ali o seu miolo, o seu brasão aqui interno, mas o modelo é o mesmo, beleza, galera? Agora vamos ver aqui a bota. Olha a botona aí, garoto. Eita! É um cano médio, tá? Bota de cano médio. Cara, olha como essa bota é rústica.
O valor dessa bota é em torno de R$ 550. Eu vi a gente ali, foi pesquisar, né? Pra ver quanto custava essa bota. E é 580, 560, não lembro mais direito. Mas olha, cara, olha como ela é reforçada, cara. Muito dura. Também impermeável à água. Olha aí. A galera também já fez alguns testes. Se você colocar ali naquele... Tem um canal no YouTube chamado Rota Extrema, que fez uns vídeos com relação a ela. O cara entra na água, ela não entra água nela, né? Bem bacana, muito reforçada. Olha aí. Então, galera, novo uniforme da Polícia Civil. Eu fiz até um vídeo também lá no centro de distribuição, lá, né? Da quantidade de uniformes que tinham. E aí, galera, é uma nova postura da Polícia Civil do Ceará, né? A Polícia Civil do Ceará, ela vem crescendo muito em termos de infraestrutura, de contratação de pessoas. Agora, em março, já vem uma nova turma da oriunda de 2021, no segundo semestre. Já temos ali um novo concurso, tá? Pode estudar que em 2023 temos concurso da Polícia Civil, né? E muitas viaturas, é só viatura top. A gente não tá falando daquele modelo simplesinho da S10, da Tri-Blazer, não. Tá? É modelo automático, com kit multimídia, enfim, aro de liga leve. São viaturas muito top. Há uma reformulação geral, as delegacias sendo ali, sendo reformada. Vai ter agora a nova delegacia geral, né, ali próxima à rodoviária, próxima à base aérea. Quer dizer, então, o governo do estado está fazendo ali um investimento maciço nas polícias. Então, galera, esse é o uniforme, tá? Eu espero que vocês aí tenham gostado. Eu, particularmente, vou continuar usando a minha japona, né, que é manga longa, né? Deixa eu pegar ela aqui para vocês verem. Essa aqui, ó, é que eu costumo usar em operações, tá? Eu utilizo essa daqui, ó, porque ela é manga longa, tá vendo? Ela é bem reforçada. Quando eu vou para as operações, eu utilizo ela, tá? Eu utilizo ela aí, ó. Pra ver o brasão da Polícia Civil, tá? Essa daqui, particularmente, é da Invictus, tá? Essa daqui custa em torno de R$ 280. Então, toda vez que eu vou fazer operação, tá? Eu normalmente vou com ela. Eu vou continuar indo para operações com ela. São dois cursos que eu fiz, dois brevês que eu tenho. Eu vou continuar indo com essa daqui. Mas, eventualmente, ó, óbvio que se tiver ali uma missão um pouco menos ostensiva, claro que eu vou com a camisa agora que a Polícia Civil me pagou, né? Porque ela também é bem bacana, deixa um ar bem elegante. Tá? Eu vi a galera já utilizando, fica com um ar bem elegante. Então ali eu acho que tudo isso aí é para melhorar a polícia e, claro, prestar um bom serviço para a população, porque é sempre interessante você ter uma polícia de ponta, né, servindo a sociedade, porque as pessoas até se sentem até um pouco mais protegidas, vamos chamar assim, pelo corpo policial, pelo braço armado do Estado. Beleza, galera? Um forte abraço, fique com Deus e até a próxima!